Os motores já estão a aquecer para o Grande Prêmio de Portugal da Fórmula 1 deste domingo. Mas hoje, 1 de maio, é dia de homenagear e relembrar. Pode parecer que esta relação do Algarve com a Fórmula 1 começou no Grande Prêmio do ano passado. Mas, na verdade, esta relação Fórmula 1-Algarve-Velocidade, ela já vem de vários anos atrás, a aproximadamente 62 quilômetros daqui. Esta relação começou quando um certo Ayrton Senna da Silva, no ano de 1992, encontrou caminhos que o levaram à Quinta do Lago em Lolé, um paraíso dentro do Algarve. A aventura do piloto por mares nunca dantes navegados começou exatamente na mesa número 8 do restaurante do Gigi. À beira da praia, a compra de uma mansão deu início a uma história em um lugar que conta com toda a estrutura que o piloto precisava. O aeroporto de Faro, perto de casa, facilitava e simplificava suas constantes viagens por todo o mundo. Um lugar tranquilo, de ruas calmas e arborizadas, casas maravilhosas e campos de golfe por todo o lado. A proximidade com o mar, o sossego do lugar, permitia caminhadas todos os dias sem incômodos e sem seguranças. Ayrton tinha em sua casa um refúgio para repor a paz e a energia que lhe eram sugadas pelo frenesi da Fórmula 1. Dentro da mansão, com 9 mil metros quadrados e um muro de cerca viva que parecia que nunca mais ia acabar, Ayrton Senna viveu alguns dos melhores anos de sua vida. E o Algarve teve grande importância nos últimos anos de vida do piloto Ayrton Senna. Ele morava exatamente aqui na Quinta do Lago, nesta casa. E foi exatamente por estes portões que no dia 27 de abril de 1994, o piloto saiu com destino a Imola, sua última corrida. Nós vamos hoje entrar nesta casa e conhecer um pouco das histórias do piloto Ayrton Senna em Portugal. Após Senna, a casa teve três proprietários. Os atuais são uma família de russos que moram na Inglaterra e usam a mansão somente para férias. Uma imobiliária da região administra e cuida do que hoje é um ponto turístico para brasileiros. Do lado de fora da casa, muito pouco mudou nos últimos 27 anos. A piscina de água salgada, um mini campo de golfe, a quadra de tênis, as palmeiras trazidas pelo piloto, a casa construída para a governanta Juraci. Muito verde, paz e beleza. Quem tinha contato com o piloto na casa lembra-se de detalhes. Aqui era o quarto dele, que era isolado. Tinha o quarto dele, depois tinha o escritório. E depois era a sala comum, grande, uma sala com lareira. Agora os quartos são na parte de cima. E tinha outro quarto lá para trás e dois quartos lá em cima. E por que ele preferiu o quarto aqui embaixo? Porque talvez por ser maior e mais... Assim não implicava com ele, estava mais... Isolado da casa. Isolado, exatamente. Estava mais... Uma constatação é unânime a todos que viveram com o piloto. O Algarve fez muito bem a Ayrton Senna. A fala portuguesa, um clima de ameno para quente, a tradicional cozinha de Portugal e o tão amado arroz e feijão de todos os dias faziam muito bem a alguém que surpreendia pela simplicidade. O que o Ayrton Senna mais gostava aqui em Portugal? Eu acho que era da paz e do sossego e de precisamente não o assediarem. Ele dizia que isto aqui era uma paz e um sossego que para ele fazia bem, que ele precisava, não é? As vantagens da vida no Algarve não ficaram só na geografia. O piloto fez amigos que conheceram não somente o gigante das pistas, mas um ser humano absolutamente calmo, tranquilo, amigo e divertido. Eu vi muita felicidade, eu sentia-se muito bem cá, muito bem. Adorava estar aqui. Tinha paz de espírito e ele e reencontrava-se aqui facilmente. Onde ele poderia fazer o jogging dele sem segurança. Para ele uma felicidade. Punha o boné dele e ia correr, ninguém o chateava. Até agora vi uma memória, uma história gira, contada pela Juraci, que era a governante da casa dele na altura. Cheguei lá um dia e ela estava a rir. Ela a rir. Olha, vou contar uma história, uma coisa que o Ayrton fez hoje. Saí de casa, fiz o jogging, e o jardineiro de frente, da casa da frente, o carro não pegava. E ele foi empurrar o carro do jardineiro. Sério, fantástico. Fantástico. Ele empurrando o carro. Empurrou para o carro pegar. O jardineiro calculava que era o Ayrton. Curtia o correr
iam descansar e ninguém os chatear. Nesse aspecto, o Algarve foi excelente para ele. O Algarve foi a melhor terra do mundo para o Ayrton. O Algarve estava habituado há muitos anos a ter personalidades aqui a viver. Então não chateia. E eu vinha a falar com o Ayrton, mas vinha o carro, vinha no trilho, e eu vinha só com uma mão no volante, a falar com ele há 30. Ele: por que você não bota as mãos nas 10 para as 2? Eu disse: estamos aqui no meio da areia, a 30 km. E ele, muito sério, tipo professor, a 30 ou a 300, dirige-se sempre com a posição correta. Acho uma coisa, uma delícia. Pronto, eu fiquei ali um bocadinho como se tivesse um professor. Talvez o fato de sua primeira vitória na carreira ter acontecido exatamente em Portugal, no Autódromo do Estoril, em 1985, tenha criado em Senna uma especial relação com Portugal. Percepção comum a todos os amigos é a sensação da felicidade que o piloto tinha ao voltar para sua casa e encontrar tudo o que amava. Sua namorada, sua família, seu descanso, seus cães, seu lazer, sua absoluta paz e espiritualidade que sempre o marcaram. Hoje, todos que conviveram com o piloto no Algarve guardam memórias e papéis de um amigo que marcou suas vidas. Clara Vaz guarda o ingresso autografado que ganhou do piloto. Gigi guarda fotos que mostram um Ayrton Senna simples e feliz. Rogério Machado guarda uma carta manuscrita, agradecendo todo o seu cuidado e atenção, que tiraram as dores do piloto. Mas, acima de tudo, todos guardam a certeza do privilégio que foi viver e conhecer o simples Ayrton Senna da Silva, que morava na pequena e estreita Rua do Sado. Muitos pensam que ele morava na avenida que hoje leva o seu nome, mas não. Seu nome foi dado à maior avenida da Quinta do Lago, que não deixará jamais que seu ilustre morador seja esquecido. Ayrton Senna nunca poderia imaginar que tão perto de sua casa um dia existiria um autódromo moderno, de alta velocidade, arrojado e com pontos de extrema emoção. Exatamente as mesmas características que fizeram um dos mais simples e vitorioso morador da região, Ayrton Senna da Silva, que no dia de hoje também podemos chamar de Ayrton Senna do Algarve.